presente aí. Obrigada. Primeiramente, pedir permissão ao mais antigo. E aí, pessoal, como que vocês estão? Saudade de vocês. E em breve estarei de volta aí com vocês, sigo livre. Deu pracinha. Rindo para não chorar. Enfim, tamo junto. Ô, pracinha, você sumiu, pracinha. Você tem que tomar uns esporros, pracinha. Parece aí. Manda mensagem aí pra gente. Parece aí, vem pra cá pra operar seu Lotus, pracinha. Tá muito sumido pro meu gosto. Ô, parceiro. Tem mais agora. Boa noite. Beijo, pracinha. E aí, tio, é o Enzo, lá da escola, beleza? Você tá me devendo uma coca, hein? Quero ver você me negar ao vivo agora. Tome! Nossa! Tome! Lourenço, é, Lourenço. É o Enzo. Enzo aprontando. Olha o Enzo. Tome! Você tá me devendo o quê? Ah, não. O Enzo é São Paulino, cara. Passei uma paguei a coca dele já. Paguei, ele tá falando abobrinha. Olha, cobra duas, Enzo. Duas, demorou, é duas cocas. Mas ele sabe que... ele tá tirando banana. Isso aí é a molecada da escola lá, que o pessoal tem um carinho muito grande por mim. Eu percebi. O Enzo, amanhã eu vou trocar uma ideia com ele no pessoal. Ele vai dar outra Coca-Cola pro Enzo. Tem mais. Boa noite, Stephanie, Sargento Dourado, Sargento Cavalcante. Bom, eu tenho a dizer do Sargento Dourado, né? Que a lembrança que eu tenho dele, eu com 8 anos de idade, vindo da escola de José Talarico, minha mãe levava e buscava. E ali na perto da escola tem um escadão. Acredito que os senhores vão lembrar desse escadão. Ele tá entre a rua Visconde de Uruguai e a rua Eugênio de Carvalho. E ali, antigamente, tinha muito usuário de droga ali. E minha mãe sempre passava com medo, às vezes dava a volta. Era um baita com... passar por trás do mercado Nishida, antigo Nishida, né? Tinha ali, hoje é um chama. E a gente tinha essa dificuldade de passar ali por conta dos usuários, e uma vez a gente passando com medo, mas graças a Deus tava o Sargento Dourado com a equipe dele, trazendo tranquilidade para quem passava ali, né? Ficava abordando ali alguns usuários que estavam ali e tal. Depois de 30 anos, hoje eu tô com 38, depois de 30 anos eu pude reencontrar ele. Para mim foi uma honra, um privilégio muito grande reencontrar, né? E agradecer aquele gesto que ele falou para minha mãe ali na hora: pode passar, minha senhora, pode passar, que a gente tá aqui agora. E ela ficou muito aliviada, que era um lugarzinho meio chato de passar. Eu lembro. Acabou? Caramba, depois de 30 anos ele te achou aí, caramba! Esse meu Creighton, eu conversei com ele. Esse local que ele tá falando aí realmente era um local de boca de fumo mesmo, né? Ah, é um absurdo você tá passando ali com sua família tudo pra ir pro mercado, os caras ali na noia, né, meu? Ah, é couro, né, meu? Couro em todo mundo.